Qual sua cor favorita? Será que é, deixa eu sortear, a cor rosa ou amarelo ou azul? Blue. A cor favorita da minha amiga é blue. Ah, minha amiga se chama Tainá. Ou é purple ou é verde claro ou é verde escuro ou é, como vocês já estão vendo, né, vermelho. Gente, já comenta aí todas as cores que você gosta, e se tá faltando algumas que vocês gostam, comenta aí, ó. Aqui, ó. Eu tenho todas as cores, mas olha o que eu tenho. Vermelho, gente.